nadam felizes sob o sol? Em Portugal, no coração do rio, encontramos esse paraíso natural. O lago, rodeado por vegetação exuberante, brilha com as cores da flora. Aqui, as tartarugas mergulham e emergem, criando um espetáculo suave. Este ecossistema é vital, abrigando diversas espécies e mantendo o equilíbrio da vida aquática. Durante a estação das chuvas, o lago ganha vida, transbordando de beleza. Mas os desafios ambientais ameaçam esse santuário. Preservar esses habitats é essencial. Ao visitar, ouça o canto dos pássaros, sinta a brisa fresca e admire as tartarugas relaxando nas margens. Vamos proteger esse tesouro natural.